Salve, salve, rapaziada. Hoje nesse vídeo eu vou fazer mais uma review aqui para vocês de um smartphone antigo. E dessa vez aqui eu vou trazer para vocês a análise do Samsung Galaxy S7 Edge. Se ainda dá para usar ele em 2022. Como é utilizar esse smartphone que foi lançado em 2016, então já fazer muito tempo já, né? Como é que é utilizar esse smartphone hoje em dia? Será que é possível, né? É, como é que tá as câmeras, como é que tá a tela, o desempenho? que vocês vão ver hoje nesse vídeo, tá pessoal? Vou falar tudo aqui sobre o S7 Edge. Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva-se. Que eu, quando dá, cara, eu pego algum smartphone antigo é, e eu trago aqui para vocês a análise se ainda compensa estar tá comprando, né? Como é que tá o desempenho? Só para meio que falar mesmo, né? Como é que é usar esses smartphones antigos em 2022, né? O tempo que a gente tá hoje em dia, né? É, enfim, vou começar falando aqui para vocês. É, do design né do aparelho como vocês podem ver é um aparelho de encher os olhos cara olha só que aparelho lindo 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 pessoal eu era apaixonado por esse aparelho né eu sempre via uh, os vídeos no YouTube né os anúncios aí desse smartphone né a, a... As propagandas que a Samsung fazia com ele, né? E, mano, eu falava assim, mano, eu quero ter um dia eu quero um dia ter esse aparelho, cara. <laughs> e finalmente hoje eu realizei o meu sonho, né? Praticamente, porque eu sempre tive vontade de ter esse smartphone. E olha só que sonho, pessoal. Porque esse smartphone aqui, ele tá em excelente estado de conservação. A tela aqui, pessoal, vocês não vão conseguir ver muito bem aí, mas ele não tem nenhum tipo de risco na tela, tá? Ele tava com uma película e eu acabei tirando, né? A película tava cheia de risco e eu acabei tirando a película dele. E ele não tem nenhum tipo de risco, tá ligado? Dá até dó de usar ele porque ele não tem nenhum tipo de risco, tá? Aqui nas laterais ele tá em muito, muito em bom estado, como você pode estar tá vendo aí, ó, tá? É, aqui na traseira ele tá cheio de digitais, ó, tá vendo aí, ó, né? Tá, sei lá, cara, muito, muita digital fica aqui atrás, né? Mas ele tem alguns risquinhos aqui atrás, mas, cara, tá. Em muito, mas tipo, muito, muito, muito mesmo em bom estado, cara. Foi um smartphone de 2016, né? O dono cuidava muito bem desse smartphone, né? O, o antigo dono dele cuidava muito bem. Olha só, eu falei o dono aí, o pessoal vai achar que eu roubei o celular, né? <laughs> bom, eu já falando sobre isso, galera, eu adquiri esse aparelho na Olix, tá? É, eu fiz um rolo aí com o um rapaz aí, tá certo? É, então, eu finalmente consegui achar ele. Cara, foi muito difícil encontrar nesse estado aqui, tá? Por isso que eu tava louco pra pegar ele, tá certo? E finalmente eu consegui encontrar ele aí, e é, fazer um rolo aí, tá certo? É, o preço dele, pessoal, é, aqui na minha região ele tá custando em torno de 700, 800 reais, tá? Tem preços até maiores do que esses, né? É, que tá com caixa e tudo, tá? É, mano, eu vou falar para vocês no final aí se compensa ou não. Primeiro vamos focar aqui no smartphone, né? Falar tudo aqui sobre ele, tá certo? Bom. É, aqui, galera, na parte aqui, é, aqui a parte de baixo dele, né, temos aqui o a entrada P2, né, que hoje tá extinto, né, é, os tops de linha hoje já não usam mais a entrada P2, infelizmente, né, e temos aqui o nosso antigo micro USB, tá, que, cara, hoje em dia isso aqui também, acho que hoje em dia ainda existe marca que coloca micro USB, tá ligado? Tem marca que, cara, não dá para entender, tem marca que ainda utiliza, né, esse micro USB. E aqui em 2016, né, na época que esse smartphone foi lançado, ele ainda usava o micro USB, tá? E usando hoje em dia esse micro USB, eu sei a tortura... Cara, era uma tortura usar isso aqui, tá ligado? É, se, você, se você é um cara que usa aí o USB-C, um aparelho com um USB-C, e você começar a usar um aparelho com micro USB, você vai ver a tortura que é utilizar, cara. Porque é muito ruim, porque essa, essa entrada aqui, ela quebra muito fácil, né? O cabo também quebra muito fácil, tá ligado? mas enfim um smartphone de 2016 a gente não pode exigir tanto assim né cara 2016 era mano <laughs> enfim é, então temos aqui a sua saída né para alto falante que é o único né que tem aqui nós temos o alto falante frontal que é para chamadas tá certo temos aqui a sua câmera frontal olha só bem grandão né o, o buraco aqui o, né, o furo aqui para câmera temos aqui esses esse sensores esse que eu não sei para que que serve tá e temos aqui um led de notificações aqui que está escondido tá que esse LED de notificação ele é colorido que... Mano, eu acho esse LED muito da hora, pessoal. Esse LED aqui, que no S10 já foi aposentado, né? Até o S9 ele usava um LED de notificação colorido. Então, dependendo do, do aplicativo, sei lá, WhatsApp, por exemplo. Você recebe uma notificação do WhatsApp. Esse LED, ele fica verde, tá? Ah, você recebe notificação do Facebook, ele fica azul. Você bota para carregar, ele fica vermelho. Quando termina de carregar, chega a 100%, ele fica verde. Eu acho isso sensacional, cara. Que infelizmente a Samsung acabou tirando, né? Porque hoje em dia as telas são infinitas, né? E não tem muito espaço para pôr, é, coloc... né? espaço para colocar esses, esses é, LEDs de notificação, tá ligado? Mas enfim, aqui nós temos a sua única câmera traseira, né? Que é de 12 megapixels. Aí vou falar para vocês depois sobre a câmera. E temos é, aqui o sensor de batimentos cardíacos, né? Que você pode medir o seu, os seus batimentos cardíacos, né? Que foi aposentado o S20, né? No S10, até o S10 a gente tinha esse sensor, mas é, depois disso, né? No S20 já foi aposentado, tá ligado? E bom, pessoal, falando aqui da sua tela, que é o seu ponto que eu acho absurdo, tá ligado? Muito da hora, que é a, a sua a sua curvatura, né? Olha só que legal, pessoal. Ele tem uma curvatura aqui na tela, tá? É, no, SC, no S6 Edge, né, que também era curva. Aqui no caso ele ficou um pouco mais discreto, né, porque no S6 Edge ele era muito curvo, tá ligado? E aqui meio que eles deixaram assim uma curvatura mais fechada, né, ficou mais mais atraente na minha opinião, tá ligado? E bom, pessoal, aqui a gente temos uma tecnologia super AMOLED, tá? Que a gente conhece, cara, que é uma tela absurda, uma qualidade extremamente absurda, tá? E temos aqui a resolução. Quad HD, pessoal, uma tela aí 2K, mano. Isso aqui é absurdo, cara. Mano, essa tela aqui, pessoal, ela é absurda. Eu já vou, vou falar para vocês logo de cara. É uma tela sensacional que bota muito aparelho no chinelo hoje em dia. Ex exatamente, pessoal. Eu não tô zoando, eu tô, eu tô falando para vocês, cara, porque realmente é verdade. Essa tela aqui, pessoal, ela é absurda mesmo. Pra você assistir filmes, essas coisas assim, ela é realmente absurda, tá? É, eu vou mostrar aqui para vocês um vídeo, tá? Um vídeo em 4K, por exemplo, tá? É, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou botar aqui o vídeo em 4K. Ó, ele tá aqui na resolução é, 4K, tá? E vocês podem ver a qualidade do vídeo, cara. A qualidade do vídeo é absurda, pessoal. Olha só. Ele não trava, tá? olha não tá travando. Ele roda tranquilamente o vídeo em 4K, tá certo? Olha só, galera. Que qualidade absurda que é essa tela, mano. Mano, olha só isso aqui, pessoal. <laughs> e bom, rapaziada. O Samsung S7 Edge. Ele está com a versão do Android 8.0, tá? Ele parou nessa versão aí do Android e utiliza aqui a interface é, Samsung Experience na versão 9.0, tá? Que era, digamos assim, o um meio de entrada, né? Para a UniWi que a gente conhece hoje em dia, né? Que, mano, evoluiu absurdamente, né? Comparado com a TouchWiz, tá? Aqui meio que foi uma porta de entrada, tá? É, comparado com a TouchWiz, pessoal... Aqui melhorou demais, tipo, foi uma evolução muito grande, muita coisa mudou aqui, tá, pessoal? Ficou muito mais leve o sistema, tá certo? Então, é lógico, não é uma One UI da vida, mas aqui tá bastante otimizado, eu achei que está bastante otimizado aqui para esse aparelho, tá? É, então, é, no caso aqui, ó, a gente vê algumas coisas que a gente vê, que mostra aqui a sua velhice, tá, pessoal? É, olha só o aplicativo de câmera, né? Ele usa aí o, o, o antigo ícone, né? É, as opções aqui de câmera também. Ah, deixa eu abrir aqui o aplicativo de câmera e vocês podem ver aqui que é, tem algumas coisas aqui que, né? É, estão do jeito antigo, né? Que a gente conhecia antigamente, tá? Você tem que arrastar aqui o dedo pra, é, né? do lado aqui, no caso, né? É, a gravação de vídeos, pode ver que é, a gente não pode simplesmente trocar para a câmera de vídeo, né? Para poder começar a gravar. Então ele só tem esse ícone aqui que já Gravo estupendamente, tá ligado? Eu achei esse aqui um pouquinho zoado, né? Porque eu, sei lá, só quero trocar para câmera de vídeo, tá ligado? Para mim me ver mexendo nas configurações e tudo mais, e ele não permite isso. Apenas o ícone aqui para começar logo a gravação de cara, tá? É uma coisa aqui que eu senti muita falta, que ele não tem é o modo noturno, tá, pessoal? Ele não possui aí o modo noturno. Então aqui na opção de visor, ó, ele não tem essa opção, né? Para deixar esse fundo aqui preto. Você precisa colocar um tema, né? Para poder ficar é, com o fundo preto, tá ligado? Totalmente escuro. É, eu utilizei aqui um aplicativo para isso que deixa até um atalho aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Que é o modo noturno. É, que é esse aplicativo aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês qual que é. Deixa eu ver. Deixa eu ver qual aplicativo que é aqui, ó. Esse modo noturno, né? Ele, esse aplicativo aqui em alguns smartphones, ele, ele meio que altera, né, todos os aplicativos com modo noturno, né? Porque os aplicativos hoje tem vários aplicativos que deixam você colocar em modo noturno, tá ligado? Tipo, o Facebook, por exemplo. Então, você usando esse aplicativo, em alguns smartphones, ele fica automaticamente né, nesses aplicativos em modo noturno. Aqui no caso, isso não acontece, né? Infelizmente, aqui no S7 não acontece. Então, você tem que entrar no aplicativo e colocar lá no modo. modo escuro, tá ligado? Enfim. É. Bom. É, vamos falar aqui pra vocês, galera, em relação aqui às suas câmeras, tá? Bom, galera. É. A sua câmera traseira aqui, ela possui 12 megapixels, tá? Com abertura de f1.7, que para sua época era absurdo, tá ligado? Uma câmera ter essa abertura, tá ligado? É, e a sua câmera frontal, ela possui 5 megapixels com também, né? Com a mesma abertura de 17 tá pessoal? Então, é, bom pessoal, aqui, novamente falando, é, aqui acaba entrando a sua velhice galera tipo acaba você acaba percebendo que o aparelho ele envelheceu tá ligado e cara realmente é são câmeras assim assim pra você tirar fotos de dia é ok tá vai tirar fotos boas vai tirar fotos boas mas nada que um intermediário faça um intermediário atual faça e ainda faz melhor tá ligado a sua câmera frontal é onde peca galera realmente Cara, tem muito daquele efeito de, sabe, de, de, de cera, sabe? A cara, a gente ficar, sei lá, mano, ficar meio lavada, sabe? Aqui tem muito isso. Até hoje ainda tem. Tipo, eu usei o Galaxy S10, o S20, ainda tem um pouco disso, mas aqui era muito pior, tá ligado? Então eu vou deixar para vocês algumas fotos que eu tirei com ele, tá? Com o S7 Edge, tá certo? Bom, como vocês podem estar vendo aí, dá para você fazer bastante foto com ele, mas você acaba percebendo que realmente em algumas situações ele acaba deixando um pouco a desejar, tem bastante ruído, né? Cara, de noite, galera, para você tirar foto de noite, esquece, cara. Realmente é onde esse celular acaba mostrando que ele já está defasado, tá ligado? Em gravação de vídeo, ele filma aqui até em 4K, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Ele filma aqui até em 4K. É, aqui em 2K eu Full HD 60fps Ele tem estabilização ótica de imagem, tá certo? E em vídeos, pessoal, eu achei ele muito bom tá para gravar vídeo, tá certo? Ele tem um bitrate muito bom é, A qualidade do microfone também Realmente a Samsung ela sempre foi boa né, nesse quesito aí De microfone, qualidade de microfone né, Vídeo também, tá? E o S7 Edge, ele acaba aí entregando uma qualidade Muito boa de vídeo, tá certo, pessoal? Bom, rapaziada, falando aqui do seu processador é, O S7 Edge Ele está equipado com o Exynos 8890, tá? É, aqui no Brasil ele foi lançado com esse processador, lá fora foi lançado com o Snapdragon 820, tá? E bom, pessoal, <laughs> por incrível que pareça, se você comparar esse processador com o Snapdragon 820, esse processador aqui, ele é melhor, tá? Por incrível que pareça, pessoal, né? hoje em dia isso é, mano, isso é uma... Mano, é um, é um bagulho zoado a gente falar hoje em dia isso aí, né? Falar que, que Exynos é melhor que Snapdragon. Isso é, é completamente diferente, né, pessoal? Mas nessa época aqui, pessoal, a Samsung, ela sabia fazer processador, tá? Então, se você comparar com o Snapdragon, né, da sua época, ele tinha uma autonomia melhor, tá? tinha um desempenho melhor também. O speed, o, os vídeos que eu vi de speed test, eu vi que ele realmente deixava o Snapdragon comendo poeira, tá ligado? Era uma época completamente diferente, né? Até o S8, o Exynos ele era bom, tá ligado? Depois disso acabou sendo essa essa essa, essa, essa coisa, né, que a gente conhece hoje em dia. Nem vou falar, nem, nem vou entrar muito nesse assunto, tá ligado? Vocês já tão careca de saber sobre isso, tá? E bom, pessoal, é, aqui no caso, o meu aparelho, ele, ele está na versão de. ele, Bom, o meu aparelho aqui ele é na versão de 32 GB, tá? De armazenamento interno, tá certo? É, ele possui aí entrada para cartão de memória. É, 32 GB vocês sabem que hoje é muito pouco, tá? No mínimo que eu recomendo hoje é 128, 64, tá? Mas como ele tem... É, espaço para colocar cartão de memória, então já é mais tranquilo, porque dá para a gente colocar aí músicas, fotos, né, vídeos também, tudo no cartão de memória, tá ligado? E usar o armazenamento interno apenas para aplicativos e jogos, tá ligado? Ele possui aqui 4 GB de memória RAM que para hoje até que é ok, né? É o mínimo que a gente espera hoje de um smartphone é que ele tenha 4 GB de memória RAM, tá ligado? Então ele roda bastante, bastante aplicativo, né? Em segundo plano não vai fechar com facilidade, tá certo? Então é tranquilo quanto a isso, tá pessoal? E bom, e aí, trava ou não trava? Bom, pessoal, ele é rápido, ele é um smartphone rápido, né, para você usar Instagram, por exemplo, tá? Eu baixei aqui o Standard, né, que é um aplicativo de... é um aplicativo modificado aí, né, do, do Instagram, tá certo? E, bom, ele não trava, tá? Ele roda tranquilamente, você, ó, mexer aqui no feed e tudo mais, tá? É, então, ele é muito bom, tá, para você mexer em redes sociais, né, é, Facebook, WhatsApp, tá? Ele não vai travar é, nesses aplicativos, tá, pessoal? Vez ou outra, ele acaba. Digamos assim. É, vez ou outra, ele acaba dando umas engasgadas. Quando você vai instalar é, um aplicativo, né? Quando você. Sei lá, você tá lá instalando algum aplicativo e vai mexer em outra coisa enquanto ele vai, ele vai fazendo essa instalação, tá ligado? Você acaba sentindo que ele tem um certo engasgo, tá? Mas é bem difícil disso, disso acontecer, tá ligado? Então. Eu achei ele bem rápido, tá? Por uma aparelho de 2016, tá certo? Em relação a jogos, Free Fire ele roda no máximo com algumas travadinhas e Call of Duty ele trava ali no médio e taxa de quadros no alto, tá ligado? Enfim, ele vai rodar esses jogos, né? Que eu testei aqui. Eu não testei muita coisa. Então eu vou deixar para vocês. É, eu vou deixar não, né? É, eu vou fazer um vídeo separado para vocês testando jogos com ele, tá? Então se você quiser ver esse vídeo, é, se inscreva -se no canal, ative as notificações aí que em breve eu trarei para vocês um vídeo separado porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá ligado? Então, enfim. Ele vai rodar bastante coisa ainda, tá? É um smartphone, assim, bem potente, tá? Tipo, a um, gente tá falando de um top de linha antigo, tá ligado? Então, ele realmente ele tem bastante poder de fogo, tá ligado? E bom, rapaziada, falando da sua bateria, o S7 Edge ele possui 3600 mAh, tá? Que pra época era bastante coisa, né? Eu acho que eu não vi nenhum aparelho com mais do que isso, né? Ou próximo a isso, em 2016, tá ligado? Se tiver. Se se existiu, né? Eu não sei, tá ligado. <laughs> Mas é uma bateria muito boa para a época, tá? Hoje em dia a gente espera que no mínimo tenha 4.000, mil, cinco tá ligado? Mas sinceramente, pessoal, eu estava com expectativas muito ruins em relação à bateria. Eu achei que quando eu pegasse para ele que mano, a bateria vai ser horrível. Nossa senhora, vai ser horrível a bateria. E eu estava completamente enganado. Eu achei até boa, pessoal, tá? Por motivo que pareça, eu achei até boa. É, assim galera, usando aqui o básico, né, usando aqui Facebook, vendo vídeos aí, né, assistindo animes, eu consigo fazer em torno de 4, 5 horas de tela com ele, tá certo? Deixa eu ver aqui a autonomia que eu fiz com ele, né, porque eu tirei bastante foto, eu fiz bastante, é, bastante teste aqui com ele, tá ligado? Tirei, usei a câmera, fiz um monte de coisa aqui com ele. Ele tá a 60% agora. É, aqui dá pra gente ver, ó, aqui na opção de bateria, o tempo de tela que ele fez. E aqui ele tá 1 hora e 28 minutos de tela, tá pessoal? Então é. Aqui ó, no caso ele fez 10 horas, né? De... Ele tá 10 horas ligado, né? É... Depois que eu tirei a tomada que ficou 100%, né? Então eu acho que, que até uma autonomia boa. Aqui fez uma hora porque, mano, fiz um uso bastante intenso dele, porque tipo, fiz vários testes, usei câmera, gravei, tá ligado? Então é. Ele fez aqui essa autonomia, tá ligado? Mas. Assim, galera, você consegue fazer em torno de 4, 5 horas de tela. Como eu peguei esse aparelho aqui em bom estado, porque eu acho que o dono, cara, ele cuidou muito bem desse smartphone, né? Ele não deixou aí, é, ele não usou a bateria indevidamente, indebida, né? Então, ele fez esse tempo aqui de tela. Porque eu sei que muita gente fala que a bateria dele é ruim, mas eu não achei tão ruim assim, cara. Eu achei até que aceitável para um aparelho de 2016. Muito melhor, tipo, absurdamente melhor que o iPhone 7 lançado no mesmo ano, tá ligado? Então, em relação à bateria, ele me surpreendeu, tá ligado? E bom. Em que a gente temos muitas bordas, né? Eu até esqueci de falar isso para vocês, né, cara? Mas ele usa aquela proporção antiga de 16 por 9, né? Então ele tem bordas gigantescas aqui na, né, na, aqui aqui em cima, aqui embaixo, tá certo? Mas enfim, galera. Resumindo aí tudo, né? É um smartphone muito bom que tem é, uma tela muito boa, tá? É, tem um desempenho aceitável para, né, para você usar nos dias de hoje. É, as câmeras, assim, realmente é, deixa a desejar assim para hoje em dia deixa muito a desejar tá ligado eu tenho que usar aqui um aplicativo de de can né pessoal mas não ficou tipo não ficou lá aquelas coisas mas é, em relação à câmera eu achei assim que já tá defasado tá ligado vale a pena você estar tá adquirindo ele hoje nesse ano de 2022 a resposta é sim e não primeiro que cara qual que é o motivo de você pegar ele qual que é qual é a sua a sua digamos assim qual que é o motivo de você pegar ele eu diria para vocês que é a tela, tá? Ele tem uma tela muito boa para um cara que quer pegar um smartphone para uso secundário para assistir filmes, animes, essas coisas assim. Cara, vai ser muito bom para isso, tá? Agora, se você quer uma, um aparelho com excelente câmera, né, com uma câmera boa, eu não recomendo, tá ligado? Ah, eu quero um aparelho potente. Cara, ele vai ser potente, vai ser potente. Só que, cara. O intermediário já consegue fazer isso e até melhor. Eu até esqueci de mencionar para vocês, pessoal, o mais primitivo que pareça, ele é compatível com o carregamento sem fio, tá ligado? Imagina só em 2016 você poder carregar seu smartphone, né, é, apenas colocando ele em cima de uma base, tá ligado? Isso era absurdo para a época, tá ligado? E ele tem, né, ele é compatível com isso e até hoje, né? Hoje em dia tem muito celular que não é compatível com esse carregamento sem fio, tá ligado? Com esse tipo de carregamento, né? O meu mesmo, que é de 2019, que é um Mi 9T Pro, ele não é compatível com isso, tá ligado? Fora que ele tem tem essa certificação IP68, né, pessoal? Que você pode colocar na água aí. Obviamente, né? Tipo, como é um aparelho de 2016, você não vai colocar na água, né, pessoal? Porque com o tempo vai perdendo a vedação, né? Desse dessa, dessa proteção. Bom, acho que o vídeo é esse, tá, pessoal? É o vídeo que eu queria trazer hoje para vocês aqui, né? Com essa Edge aqui, tá certo? E bom, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like para me ajudar e se inscreva se no canal, beleza, pessoal? Então valeu, fui.